Falando de esporte, o Democrata venceu a Portuguesa do Rio de Janeiro por 1 a 0 na tarde deste domingo, jogo realizado no estádio José Mamudiabas, aqui na cidade. Com a vitória, a Pantera tirou a invencibilidade do time carioca na Série D do Campeonato Brasileiro. O público na porta do estádio José Mamudiabas foi tímido na tarde de domingo. Dá a entender que o calor espantou o democratense. De bronca com o técnico, parte da torcida estendeu uma faixa em protesto. Mas esse amor entre equipe e torcedor tem fundamental importância num jogo de peso. A Portuguesa do Rio de Janeiro é líder do grupo A6 com 16 pontos e enfrenta o Democrata em Governador Valadares, que ocupa a quinta posição e tem 9 pontos. Mas a Pantera tem sempre uma arma mortal que vem das arquibancadas. A perspectiva é um bom jogo, né? E que possa vencer em casa, né? Já andou perdendo alguns pontos fora aí. E agora vamos ver se ganha em casa aqui. A expectativa é boa, por isso que a gente vem, a gente acompanha, a gente gosta, né, de acompanhar o Democrata. Acho que o Democrata hoje ganha de 2 a 0. E o placar? Eu acho que é 2 a 1. O primeiro chute a gol foi do time visitante. A bola subiu demais, sem perigo para o goleiro Glaicon. Aos 14 minutos, Rony foi amarelado, depois de uma entrada forte em cima do lateral Yuri, da Portuguesa. Na cobrança, o arqueiro da Pantera fez boa defesa e, de soco, espantou o perigo para a linha de fundo. O goleirão da Lusa só trabalhou nessa jogada de Marcelinho pela esquerda. O meio-campo chutou forte. Foi um jogo do melhor ataque contra a defesa menos vazada. O gol da Pantera quase sai na cobrança de falta. Dida, mais uma vez, teve trabalho para tirar. 46 minutos e o ataque democratense chegou com perigo. David não viu Iago livre para abrir o placar. A dupla de atacantes voltou para o segundo tempo mais inspirada. Nael botou fogo aos 9 da etapa complementar. Entrada nas costas da zaga e a bola escapou forte demais. A Portuguesa, invicta no grupo, saiu para o jogo e num contra-ataque buscava a jogada para liquidar o confronto. Mas eram os donos da casa quem mais aproveitaram o sol forte. Num bate e rebate, aos 19 minutos, Marcelinho tenta de bicicleta e, atento, Douglas abriu o placar e colocou a Pantera na frente. Fim de jogo e também qualquer chance de uma festa portuguesa no Mundão. Democrata 1, Portuguesa 0. Foi uma vitória muito importante para a gente, para a sequência do campeonato. A gente sabia que ia ser um jogo duro. Se não for a melhor equipe do campeonato, ter jogado o melhor futebol, uma das melhores, a gente sabe da qualidade do time deles, mas a gente entrou determinado a vencer, foi muito importante essa vitória para a gente dar sequência e se manter ali no G4. Hoje, nós jogamos com 3 atacantes, 2 meias, apenas um volante de contenção, os laterais mais fixos, né? Isso nós conseguimos ter um respaldo um pouco melhor fisicamente do que a Portuguesa, porque nós poupamos o time contra o Nova Iguaçu. A Portuguesa jogou lá e botou o time para sair jogando aqui. Vocês viram que até na parada técnica eles estavam, depois da parada técnica eles lanchamos. Mas é normal, eu tinha falado para os jogadores isso. Então, eu dou parabéns de novo para meus jogadores. Muita concentração, muita entrega. Eles sabem o que representa para eles, o que representa para o Democrata. Essa vitória, né? Voltamos para a terceira colocação, estamos na briga, né? Estamos ali apontando para a classificação e é que nem eu falo para vocês, nada, nada, nada resiste ao trabalho. Bom, a próxima partida terá gosto de revanche, será a vez da Portuguesa receber o Sport Clube Democrata. A partida será na quarta-feira, às 8 da noite, no estádio Luso Brasileiro, no Rio de Janeiro.